Sobe aqui no meio, Claudinho, olha a falha. Entra na área ali o Éder Luiz, mas antes de entrar ele foi puxado. E o árbitro dá falta. E olha, a impressão foi exatamente essa. Um pouquinho antes de entrar na área, o Éder Luiz foi puxado e é o que ele está reclamando ali. E o Felipe vai reclamar com o árbitro também. Wagner preparado para bater. Ele normalmente bate bem, hein? Mas deixou, hein? A chegada de trás, o chute é gol! Gol! É do Vasco, é do Felipe Bastos! Que pancada, hein? Parecia que o Fagner ia cobrar, aí a barreira foi nessa, espaço aberto e o Felipe Bastos mandou uma bomba com o pé direito, fazendo a imensa torcida vascaína bem feliz em todo o Brasil. Vasco já sai na frente no começo do jogo, 1 a 0. É o Rômulo que está com a bola, leva aqui pelo lado, faz o cruzamento, olha a bobeira do zagueiro. Caiu o Marcel na área e o árbitro deu pênalti. Pênalti no Marcel. O zagueirão, que é o Andrezão, bobeou, hein? Dormiu no ponto. E aí, quando ele viu, o Marcel já tinha roubado a bola. E no entender do árbitro Antônio Denival Moraes, do Paraná, ele cometeu o pênalti. Vamos ver? E aí, André Lofredo? E aí que o Andrezão tinha a bola dominada, mas não percebeu a chegada do Marcel. Quando o Marcel roubou a bola dele, ele ia fazer um movimento para tocar a bola e tocou o Marcel. Aí, ó. O Marcel aproveitou o toque e caiu, né? Deu uma encenada, mas foi pênalti. Vai para a cobrança o Marcel. O goleiro do Comercial está se movimentando bastante. Na bola o Marcel, ele bateu no canto, é gol. Gol do Vasco! Marcel cobrando o pênalti, fazendo a imensa torcida vascaína muito feliz, porque o Vasco chega aos 2 a 0 no comecinho do jogo. É, bola de um lado, goleiro do outro. Olha a movimentação do Rodolfo aí, ó. Escolheu o canto errado e depois só deu aquela olhadinha para a bola balançando a rede. No detalhe, o Marcel batendo, olhando e saindo para comemorar. É gol do Vasco, a vibração do Fernando Praz do outro lado. Vasco da Gama 2, Comercial do Mato Grosso do Sul 0. Aí o Jefferson. Enfiada de bola para o Ramon, nas costas da defesa, cruzamento, Marcel de cabeça, é gol! Gol do Vasco! Marcel, grande jogada do time do Vasco no passe do Jefferson. Cruzamento perfeito do Ramon, hein? Bola vem um pouquinho baixa, mas o Marcel acabou ajeitando tudo. Veja aí, ó. Fora dos zagueiros, fora do goleiro, na posição correta para o Marcel. Artilheiro, aproveitar, fazer o segundo gol dele no jogo. E o terceiro do Vasco, que vai despachando o Comercial aqui em Campo Grande. Olha o Felipe, que bolão do Felipe! Na cara do gol, o toque é gol! Gol! Jefferson! É do Vasco numa bola sensacional do Felipe. E o zagueirão, ó. Olha o Canu. Que desagradável, hein, Canu? Caiu sentado. E o Felipe bateu na bola com muita categoria. E o Jefferson deu uma olhadinha e só colocou na saída do goleiro. E saiu para comemorar com a imensa torcida vascaína. E com o Felipe, né, que deixou na cara do gol. Vasco da Gama 4. Jefferson fez o quarto gol. Comercial do Mato Grosso do Sul 0. André Lofredo, e o jogo, hein, Lofredo? 12 minutos e segundo tempo. É, caiu, né, em relação ao primeiro, que o Vasco resolveu a partida. E olha o zagueiro, Andrezão ficou no meio do caminho, Éder Luiz, Marcel pede pelo meio, Éder Luiz vai colocar, é gol! Goleada do Vasco,
do Vasco, Éder Luiz. Marcel pedia. E o Andrezão, hein? Olha o Andrezão. Ficou perdidinho, não achou a bola. Éder Luiz olhou para o Marcel, mas investiu no toque por baixo das pernas do goleiro Rodolfo. Veja para o outro ângulo. Ele já tinha na cabeça ali a ideia de mandar para o gol e foi feliz na conclusão. E depois foi só sorrir para tirar a coisa ruim, a fase ruim indo embora do Vasco. Éder Luiz, Vasco 5, Comercial do Mato Grosso do Sul 0. E fazendo aí o seu gol, Éder. E aí o lançamento, a condição é legal. Fernando Praz saiu. Opa, foi derrubado o Anderson pelo Praz. É pênalti para o Comercial. Pênalti para o Comercial de Mato Grosso do Sul. Fernando Praz argumenta, leva cartão amarelo. Mas no primeiro momento ficou claro ali que ele fez o pênalti. A defesa do Vasco deu espaço, bobeou. A impressão é que a condição é legal, né? Saiu e depois o Fernando Praz foi em cheio no corpo do Anderson. É, e o torcedor do Comercial ganha aí um novo ânimo. Anderson vai para a bola, Fernando Praz no gol, Anderson é gol! Gol do Comercial! Anderson dá um motivo de alegria para a torcida colorada sul-mato-grossense. Bateu bem, esperou ali a movimentação do goleiro, olhou no canto e só rolou para fazer o primeiro gol do Comercial. E olha o Fernando Praz, ó, escolheu o canto e na hora da batida o Anderson rolou e saiu para o abraço, saiu para comemorar. 5 para o Vasco, 1 para o Comercial de Mato Grosso do Sul. Anderson de pênalti. Ramon manda pelo alto, olha a chance, a cabeçada é gol! Gol! É o sexto gol do Vasco, Rômulo! De cabeça, belo cruzamento! E a bola na medida, olha o Ramon dando uma de Felipe, o Ramon! Cruzando na medida, ele que já deu o passe também para o gol do Marcel e agora caprichou de novo. E o Rômulo, só alegria, só sorrisos, como a imensa torcida vascaína que está muito feliz. 6 para o Vasco, 1 para o Comercial do Mato Grosso do Sul.